Você já ficou com medo de uma tempestade bem forte? Os amigos de Jesus ficaram. Um dia, eles estavam num barquinho atravessando o mar. De repente veio um vento muito forte. As ondas batiam no barco e entrava água por todo lado. Os discípulos estavam apavorados. E sabe onde Jesus estava? Dormindo calminho num cantinho do barco. Eles acordaram Jesus gritando: Mestre, nós vamos afundar. Jesus se levantou, olhou para o vento e para o mar e disse com voz firme: Fique em paz, fique quieto. E sabe o que aconteceu? Tudo ficou calmo na mesma hora. Depois Jesus perguntou: Por que vocês tiveram tanto medo? Quando você sentir medo, lembre que Jesus está sempre com você. Ele é mais forte que qualquer tempestade.